Olá, meus amigos da TV Assembleia, estamos chegando com o noticiário tocantinense do nosso esporte, nosso querido, principalmente a primeira divisão, que já entrou em sua reta quase que final. Nós tivemos no último sábado em Araguaína, Araguaína e União empatando em 1-1 na primeira partida da semifinal. O jogo de volta será no próximo sábado em Araguaína, quando vai se conhecer um dos finalistas do certame. A outra partida da semifinal aconteceu na terça-feira à noite no estádio Nilton Santos, nesta terça-feira à noite no Nilton Santos, entre as equipes do Capital e do Tocantinópolis. Vamos conferir o melhor dessa partida, os melhores momentos, com a narração de Gilmar Santos, imagens de Deusimar Bispo, Antônio Carlos e produção de Orlan Tavares. Vamos lá, vamos conferir. O Marcos Matheus dá uma zerada lá no cronômetro, vai autorizar o início de jogo, começo da partida. Autoriza o árbitro, saída para o Capital, rola a bola, começa a semifinal, vamos para a Capital e Tocantinópolis. Aqui em Palmas, no estádio Nilton Santos, de novo lá para o Caio Felipe. Aí domina a bola, tocou mais à frente, veio a batida para o gol, ela passa à direita com a bola. Tentativa era para o Juninho. Aí a bola sobrou para o Everson, dominou, vai bater dali, bateu em cima do marcador, pênalti! Na mão do Márcio Santos, pênalti! Amarelo para ele, para o zagueiro da equipe do Capital, tá marcado o pênalti para o Tocantinópolis, olha de novo... Everson, o Márcio Santos, o Márcio Júnior pulou na bola com a mão direita aberta ali, a bola foi na mão direita dele e aí o Marcos Matheus não teve dúvida nenhuma. Pedro Igor para a bola, vai bater com o pé direito, já tem autorização do árbitro, ele dá uma respirada com o pé direito, vai para a cobrança, partiu para a bola, pé direito, bateu, gol do Tocantinópolis, do verde, Pedro Igor na rede, bateu rasteiro, colocou no canto direito do goleiro Guilherme Prezzi, que saltou para o canto esquerdo, olha de novo, categoria do Pedro Igor, bola na rede para fazer o primeiro, para abrir o placar aos 13 minutos, Pedro Igor, número 9, o centroavante, campo ofensivo, toque feito lá no meio, Wesley, abriu lá pelo lado direito Wesley, tem passando o Isaac, é boa, bola para ele, invadiu a área lá do direito, buscou espaço para cruzamento, a bola está na área, pênalti! Pênalti para o Capital, pênalti no Juninho, ele invadiu a área, num possível rebote, o Sanderson chegou por trás, não foi o Sanderson, foi o camisa 7 lá, o Gustavo Santos, vamos ver outra vez, olha só, foi na perna, né, do adversário, aí não tem nem dúvida, Gustavo Santos comete o pênalti no Juninho, pênalti do 7 do Tocantinópolis, no 7 do Capital, prepara lá o Giancarlo, é ele para a batida, vai bater com o pé direito, toma distância, experiente Giancarlo, centroavante da camisa 9, partiu para a bola, pé direito, bateu, gol do Capital! Giancarlo batendo o pênalti, furou a rede lá, hein? A bola que furou a rede, Giancarlo com o pé direito, bateu forte no ângulo do goleiro, olha outra vez, uma bola passou direto ali, né? A bola passou direto por dentro do gol, passou, foi pra rede, Giancarlo comemora, o Capital comemora o gol de empate aos 16 minutos, perdeu a chance de finalizar. Volta a bola, volta na direita, vem a batida pro gol, passa à esquerda, Wesley fica com a bola, bola tocada para trás, Cairo, pro Wesley, invadiu a área, levou para a esquerda, bateu pro gol, espalma Jonathan, espalma o goleiro, que defesaça lá do Jonathan, olha só como o Wesley rabiscou na área, com a canhota ele bateu forte, a bola ia no canto esquerdo lá do goleiro, já perdeu a bola, Isaac recupera. Aí ele faz o passe, deu de presente lá para o Pedro Igor, invadiu a área, limpou para a canhota, bateu, salva! Salva o goleiro, salva o Prezzi! O daí é para levantar na área, Gustavo Lobó bateu direto para o gol, pega lá o goleiro, pega Jonathan, fica com ela o goleirão, faz o passe, ela vem na direita, busca espaço lá para o cruzamento, bola levantada, tira de lá o Washington. Ela vai voltar lá na área, tá viva ainda, olha o toque de cabeça, olha o gol! Gol do Tocantinópolis,
bola na rede, cruzada de um lado para o outro, e aí, o último toque de cabeça, vamos ver outra vez, olha só, Gustavo Santos, né, foi o último a tocar na bola, ela vai para a rede, vai para o fundo da rede, é o segundo do Tocantinópolis, está na frente, 2 para o Tocantinópolis, 1 para a equipe do Capital. Vamos para o reinício de jogo, autoriza o árbitro, rola a bola, começa a segunda etapa, vamos para a Capital, 1, Tocantinópolis 2. Muita coisa ainda para acontecer aqui no Nilton Santos. Ela volta lá para a equipe do Capital ainda. Aí vem a batida para o gol. Ela quicou, aí o Jonathan espalmou, depois para defender. Bom goleiro esse Jonathan. Tem o Everson pelo lado esquerdo. Vai buscar espaço ali para o fundo. Tem só o Pedro Igor lá na área. Ele busca espaço para o cruzamento. Jogou para a área, a bola passa por todo mundo e vai embora. Vai para a linha de fundo. O Jairo Nascimento se lamenta ali no banco, na área técnica. Na bola cruzada. É, na bola cruzada pelo Everson, o Igor não conseguiu, Pedro Igor não conseguiu tocar na bola. Ela vem pro Wesley, dominou o lado direito, Wesley balançou pra cima do adversário pro cruzamento, jogou lá na segunda trave, é muito forte a bola. Pro Lelo, o Capital chega agora com muita gente, bola na área, dominou, bola batida pro gol. Gol! Do Capital! Bola na rede, no contra-ataque, tomou aqui o time do Capital e a bola batida. William jogou para a rede, olha ele aí, apareceu na frente do goleiro, pé canhoto, deslocou o goleiro Jonathan para empatar o jogo. Olha, a lei do ex aí, William, faz o gol, empata o jogo aos 24 minutos. Segundo tempo, o Cantinópolis briga, o jogo é brigado ali naquele setor. Tá valendo, vem a batida pro gol, na trave a bola no travessão lá do goleiro. Aí ela chega lá pro Tocantinópolis outra vez, na entrada da área, limpou, pintou o terceiro, batida a bola. Gol! O Anderson, centroavante do Tocantinópolis, número 19. Para botar a bola na rede. Olha só como ele limpou o Washington. E aí finalizou o goleiro Guilherme Prezzi. Para fazer o terceiro aos 41 minutos de jogo. Etapa complementar aqui no Nilton Santos. O Anderson, centroavante. Bola na rede. Comemora o Anderson. Comemora o torcedor verde. Comemora o Tocantinópolis. O Lelo briga pela bola, ela sobrou aqui para o Gustavo Lobó, botou na frente, abriu espaço para o cruzamento, levantou a bola para a boca do gol, ela passa por todo mundo e vai embora. Wesley tenta um passe lá no meio, aí furou o zagueiro, furou duas vezes, pintou o empate, driblou, vem a bola, batida, William não conseguiu finalizar para o gol. Que bola teve o Capital para empatar o jogo, quando agora pega a bola lá o Marcos Matheus e apita, termina o jogo aqui no Nilton Santos. 2 para o Capital, 3 para o Tocantinópolis. Tocantinópolis leva o empate para o jogo da volta próximo domingo no estádio Ribeirão, em Tocantinópolis. Jogo marcado para 4 horas da tarde. É, vocês viram aí então que foi um jogaço, né? Deu para notar. Então, no próximo final de semana, os jogos de volta, repetindo no sábado às 4 da tarde. O União vai enfrentar então o Araguaína e no domingo então o outro jogo lá na cidade de Tocantinópolis. A equipe Esporte Mais estará presente mais uma vez para contar tudo para você, tá certo? Estamos chegando ao final de mais um boletim informativo sobre o Campeonato Tocantinense da primeira divisão de profissionais de 2024. Voltaremos a qualquer momento com mais notícias. Um abraço a todos e até a próxima. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. Campus em Araguatins, Augustinópolis, Tianópolis, Palmas e Paraíso. Unitins, Universidade Estadual do Tocantins. É pública, é de qualidade, é de todos nós. Reitor Augusto Rezende. Churrascaria Portal do Sul, onde você encontra o melhor rodízio da capital em um espaço amplo e agradável. Servimos rodízio self-service no quilo com 35 variedades e saladas, 40 variedades de pratos quentes, carnes especiais e todos os cortes de carnes bovina, além de carne suína, carneiro, frango e peixe. Contamos também com 13 tipos de sobremesa. No Portal do Sul, enquanto você saboreia tudo isso, o seu filho tem um espaço especial para ele. Funcionamos todos os dias das 11 às 15 horas. Churrascaria Portal do Sul. O seu almoço merece o melhor churrasco.